saber. Onde foi, aonde esteve, o que foi fazer. Mas a todas as perguntas sabe responder. Tem um plano A e tem um plano B. Já pelo convite, agradecer ao Senna, ao Diego 13, a Butris, a toda essa produção maravilhosa. Nós vamos entrar no palco daqui a pouco, mandando um setlist muito pesado, né? A gente está chegando ao final do ano, no final da nossa turnê 2015, e nada melhor do que tocar num palco enorme desse, com uma produção maravilhosa, uma galera insana, viu? Então, muito obrigado, a banda Bandidos agradece de coração. Acessem nosso Facebook, nossa fanpage, o nosso site www.bandabandidos.com.br e nos vemos na estrada. Produções, eu sou o Jimmy do Matanza, a gente tava no Mega Caragás, foi do caralho, puta que eu pariu, isso é Matanza.